moradores da região. Vote em Nunes Vereador 15000. Esse é daqui, esse é do bairro, este eu conheço, este é Nunes, é do povo, esse está ao seu lado no dia a dia. Vote no candidato da região, vote no candidato do seu bairro, vote Nunes, é trabalhador, esse é daqui, esse é de Osasco, do seu bairro, da sua região, esse você conhece. Vote Nunes 15000, vote Nunes 15000.